Começa agora a rádio novela Do Ódio ao Amor, uma minissérie em 15 capítulos, de Sandra Martinho, adaptada à obra de Celso Santos. Certamente já está sabendo o que aconteceu a Madeleine Delfim. Sabe, maestro. Madeleine deu fim à própria vida. Jules Bronson estava em Paris e... Leia. É de Madeleine.